Oi, gente, bom dia a todos os brasileiros, boa tarde para todos os europeus, né? Hoje nós estamos aqui no Jacques Orque-Flora, na Bélgica, para poder mostrar para vocês. Eu aproveitei esse fim de semana para vir dar um passeio aqui, gente, para conhecer as maravilhas, porque eu fiquei sabendo que todas as bandas tricolores estão plena floração. Então, vou mostrar para vocês todas as maravilhas, gente. Você já pode ver de longe lá algumas, né? Mas aqui do meu lado tem essa daqui, ó, maravilhosa. Olha só, gente, é a Wanda tricolor. Olha que maravilha, né? E olha como que elas estão, gente. Tem muita folha amarelada, claro, mas elas estão assim, em árvores não, em tronco que foram colocados, né? Vou mostrar mais longe uma outra também, ali um pouco mais longe. Olha essa daqui, que está com cinco hastes floral, né? Olha só. Aqui, ó, embaixo, né? Olha a maravilha, gente. Muito lindo, não? Aqui do lado temos a planta. Olha o tamanho da planta, gente. São plantas que medem na faixa de 1 metro, 1,5 metro de planta. E a raiz vai até no chão. Com raiz vai até 3 metros, gente. Um pouco mais longe nós vamos ver outras plantas também que são Wandas tricolor. Aqui tem muita, muita, uma vasta quantidade de plantas Wanda tricolor. Gente, a quantidade é muito grande. Parece que eles amam as tricolor e elas multiplicam muito rápido também, né? Aqui tem mais uma haste floral, né? Aqui tem uma licaça. Vocês sabem que eu sou apaixonada por licaça. Essa aqui deve ser uma macrofila, não tenho certeza, mas acho que deve ser uma licaça macrofila, né? Vamos ali mais um pouco mais longe. Aqui temos mais uma outra Wanda tricolor maravilhosa. Olha o tamanho dela, gente. Ela vai até lá em cima, né? Ela desce. Olha as raízes que estão ali dentro, né? Olha só que maravilha. E olha só, está com, deixa eu ver, com, acho que quatro hastes florais. Olha só, vou mostrar bem de pertinho, né? Para vocês verem a maravilha. Olha a cor dessas Wanda, gente, são maravilhosas, fantástico, não? Elas são enormes, elas estão plantadas, não estão em pote, gente, olha, não está em pote, não está em substrato, ela está simplesmente foi colocada ali em cima de um tronco e a raiz vai até lá no chão. O tronco é aquele lá, é tipo uma casca de árvore, né? Então é isso aí, gente, tá lindo, não? Gente, como eu não podia deixar de observar, olha só isso aqui, que eu encontrei aqui. Infloração, acho que já teve uma lesminha que comeu um pouquinho a flor, mas se eu não me engano, essa deve ser uma Cattleya. Ah, Cattleya, qual que é essa? Não, gente, eu não vou saber, não, porque existe muito tipo de Cattleya, mas é uma Cattleya linda, maravilhosa. Vou ver se eles têm para me vender depois. Oi, gente, estou aproveitando para mostrar tudo que está em flor aqui. Olha, tem essa Wanda aqui pequenininha com essa cor maravilhosa, né? Mas ela já está acabando a floração. Vou mostrar tudo que eu puder, tudo que tiver em flor, vou mostrar para vocês. Gente, olha que maravilha desse dendróbio, gente. Olha a haste floral dele. Esse é o dendróbio Gatun. Gente, olha o tamanho da flor. Eu vou pôr dentro da mão para vocês verem. Olha o tamanho da flor. Ela pega todos os meus dedos. Chama Gatun, Dendrobium Gatun. Maravilhoso. Eu tenho ele em casa, porém o meu ainda não floriu. Aqui tem esta haste floral que está super grande. Ela bifurcou aqui, vocês podem ver que ela bifurcou e deu duas. E olha só, está enorme, super pesada, que olha só. Eu solto e ela vai lá embaixo, então tanto peso. Maravilhosa, né? Então esse é o Dendróbio Gatun. Do lado de cá temos também, olha só, o Bulbophyllum Eberhardii. Maravilhoso a cor desse bulbo. Gente, eu não tenho Bulbophyllum em casa. Vou dizer para vocês o porquê que eu não tenho Bulbophyllum. Gente, Bulbophyllum é uma planta que a maioria deles fede bicho morto, cadáver, né, gente? Então, eu não gosto. Por isso que tem até o Bulbophyllum com o nome de Bulbophyllum
carniculatum, que é o cadáver mesmo, o nome de cadáver, né? Então, eu não gosto de bulbo fino. Eu acho lindas as flores, na coloração deles e tudo. Mas não é uma planta que eu vou ter na minha casa, gente. Olha só, o Eberhard, ele dá flores enormemente, a quantidade de flores. Mas são maravilhosas, a cor e tudo. Aqui tem muito Eberhard, eu acho que é o período do Eberhard, da flor, floração, porque está todos em flor. Gente, olha mais uma maravilha aqui, gente. Olha só que linda. Essa eu tenho em casa, vocês viram ela, né? Eu não sei o nome dela, gente. Se alguém souber o nome dela, me fale aí qual o nome dela, para que eu possa dar o nome na minha. Porque quando eu comprei deles também, né? Eu comprei do Jaqui Orquídea. Mas ela não veio com um nome identificando o nome dela, né? Então só pôs espécie. Se vocês souberem o nome dela, me fala, tá? Que eu vou amar escrever o nome dela. Ela é linda, né? Tem duas flores na mesma haste, tá vendo? Maravilha! E elas são enormes, olha o tamanho na minha mão. Neste cantinho temos mais um Eberhard também em flor, tá vendo? Quando ele tá fechadinho, ele fica assim, né? E aí ele já tá aberto, é bastante dedinho, né? Da família dos bulbofilmes, existe vários com essa mesma formação de uma mão cheia de dedinhos, né, gente? Só eu conheço, por exemplo, uns 10, que é o Eberhard, Louis Sanders, Elizabeth Ann, tem o Flabellum, tem o, como que chama o outro, gente? É o Dentifolium, Longifolium. E enfim, são bastante, uma grande quantidade, né? Nesse mesmo formato. Só muda o tamanho dos dedos, a espessura dos dedos, o labelo da planta, que muda. Mas tem vários nessa mesma forma de mãozinha cheia de dedo. Neste canto aqui também temos mais um, ó. Mais um bulbofino Eberhard. Realmente tem bastante aqui. Gente, andando nesse canto aqui, eu acabei de encontrar, olha que maravilha, uma estanopeia. Gente, é uma estanopeia. Eu não sei dizer qual que é essa, não. Porque estanopeia, existe um grande número de estanopeia, e essa daqui eu não conheço. Mas se vocês conhecer, fala aí, né, no vídeo, o que que vocês acham que pode ser essa estanopeia. Ela é maravilhosa, e o cheiro dela, invade todos o orquidário aqui, gente. É maravilhosa, olha só. Linda, não? Gente, olha essa outra haste floral. Haste floral de estanopeia de novo. E a mesma estanopeia da outra. É o mesmo número, tá vendo? Eu não sei a qual que é. Sinceramente, eu não sei. Mas é maravilhosa, não? Gente, olha que linda que eu encontrei aqui. Maravilha. Essa eu não. Eu não tenho essa, gente. Não sei se vai focar bem para vocês verem. O labelo dela é lindo, gente. Não dá para focar muito bem, não. E a luminosidade aqui tá muito pouca. Eu vou falar, vou mostrar o nome dela. Não dá para focar muito bem o nome dela. Ah, deu. Aí, ó, tá vendo? É isso. Gente, olha que maravilha. Gente, quem conhece isso aí? Ah, todo mundo conhece, né, gente? Esse é o Cisis aurea. Maravilhoso. Gente, tem um cheiro incrível. Olha o labelo, a cor do labelo. Maravilhoso. E eles estão bem grandes. Olha só o tamanho das flores. E só essa planta aqui, gente, ó, tá com 7A haste floral. Olha o tanto. Ai, gente, tem hora que não foca direito, mas vocês podem ver, são bastante, né? Olha só. Gente, esse vídeo vai ficar um pouquinho longo. Vocês sabem que eu não gosto de fazer vídeo muito longo, né? Mas quando eu vejo maravilhas dessa aqui, eu tenho que mostrar, gente. Olha só. Vou tentar focar bem lá dentro. Não, não dá, gente. Mas vocês já viram, né? Gente, olha essa. Cada uma mais linda que a outra. Essa aqui, gente, é a Cisis bractescensis. Olha só. Maravilhosa. Olha, ela tem como se fosse dois, três dentinhos lá dentro. Olha só. No labelo dela. Dá pra vocês verem? É como três dentinhos. Maravilha, gente. Muito linda. Gente, mais uma das minhas paixões.
Angulocasta, gente, é uma angulocasta. Essa eu não sei o nome dela, mas ela é maravilhosa. Olha só que maravilha. Angulocasta, gente, é um cruzamento de anguloa com alicasta. Então ela não fica nem o formato de anguloa e nem o formato de uma alicasta. Ela fica os dois muito bem. Nossa, ficou uma formação muito bem feita, muito bonito, né? Aí aqui só tem um número dela, gente, que é esse aqui, ó. 3354. Eu não sei o que que é. Não. Essa é mais uma alicasta macrofila, gente. Essa é macrofila mesmo. É a mesma da primeirinha que eu mostrei, tá vendo? Eu também adoro macrofila, acho muito bonito. Essa é alicasta, gente. Gente, olha o tamanho dessa toceira, gente. Olha só o tamanho e olha o tanto de flor. Vou mostrar bem de pertinho para vocês verem o que que é. Gente, maxilária tenuifolia, a maxilária com cheirinho de cocô, de cocos. Gente, ela tem um cheiro muito forte de coco, é muito gostoso. Ela dentro da sala invade a sala inteirinha o cheiro. Maravilhosa, tá? Linda. É período dela que a minha ainda não deu flor, gente. Mas também, né, a mudança que eu fiz com as plantas vai demorar. Olha o tanto de flor. Maravilha, né? Gente, olha essa alicasta maravilhosa. Ai, gente, essa é irmã, prima irmã da minha alicasta que eu comprei, que estava escrita apenas alicasta espécie. Só que essa daqui, gente, ó, vou mostrar bem de perto. Quem conhece alicasta sabe qual que é essa, gente. Vou tentar focar bem ali perto. Viu? Gente, essa é a cruenta. Alicasta cruenta. Maravilhosa e cheirosa que só. Mais uma cruenta com menos floração, porém linda como a outra. Mais um enorme Dendrobium gatum com menos floração. Olha só, maravilha, né? A lesma já passou por aqui. Pode perceber que tem muitas plantas comida por causa da lesma, né? Mais uma anglocasta, que é a mesma daquela primeira, que é o mesmo número 3354. Não sei o que é, gente, não tem nome. Gente, mais uma maravilhosa alicasta. Essa também não tem nome, está cheio de ácido floral. Maravilhosa, vendo? Mas eu também não sei o nome, porque não tenho nome nela também. Oi, gente, esta é uma Ancélia africana. Gente, eu não estou conseguindo focá-la muito bem, mas, gente, é uma Ancélia africana que está com duas hastes florais. Vocês podem ver uma de lá e outra de cá. Maravilha também, né? A planta é pequena, gente, é bem pequena, mas está maravilhosa. Gente, olha só, olha que maravilha, gente. Ela é verdinha com labelo branco, esse barbinha branca dela. Gente, é uma alicasta. Alicasta maravilhosa, eu amo alicasta. Olha só que linda, gente. Essa alicasta é alicasta fragrans, maravilhosa, gente. Mais um tipo de vanda, gente. Aqui eu não sei o nome dessa, mas ela é linda. Olha só, ela é pequenininha, gente. Ó, super pequena, né? Não sei se vai focar, gente. Ai, não vai focar direito. É o lado do sol. Não, não dá para focar, gente, mas vocês dá para perceber que ela é rosinha o labelo aqui, com verdinho lá pouquinho, e as pétalas dela também é verdinha com marronzinho. É linda, gente. E ela está cheia de ácido floral. Você pode ver, tem por todos os lados, certo? Olha só, tem ali que ainda vai abrir, ó. Tem um monte. E ela também está da mesma forma que as outras, olha só. Só jogado aí. E olha o tanto de raiz, vai até lá no chão. Gente, olha a toceira desse Bulbophyllum eberhardii. Olha a quantidade de flor. A cor, a forma da flor é maravilhosa. E a cor também. Gente, eu amo, mas eu não gostaria de ter em casa porque é uma planta. O cheiro dela não é legal, não. É bicho morto mesmo. Gente, olha esse sapatinho. Gente, olha o tamanho da planta e olha a haste floral dele. Maravilhoso. Olha de cá.
Olha só, uma, duas, três, quatro, cinco flores em cada haste floral. Vou tentar mostrar ela mais dentro. Deixa eu ver. Ai, que eu não quero estragar a planta. Ela é muito linda, gente. Olha só. Que maravilha, gente. Ela é muito linda. Olha o tamanho da flor, gente. É colossal. Olha lá. Dentro da minha mão. Olha, é muito grande. Olha o cabelinho, o bigodinho dela. Vamos falar assim, bigodinho dela. Tanto que é grande. Gente, é maravilhosa, não? Ah, lindíssima. Enorme e lindíssima. Amei essa. Gente, olha o que eu achei aqui com flores. Gente, a minha ainda não está em flor, claro. Olha só. Lália lobata com color em flor. Gente, olha a maravilha do labelo. Ai, gente, estou tremendo, não sei por quê, mas aí não pega, né? Mas olha que maravilha. Olha o rosa dela, é um rosa bebê. O labelo branco, ela é maravilhosa, gente. E cheirosa, muito cheirosa. Gente, então essa é lobata com color, que eu comprei também. Eu comprei daqui, né? Do Jacques Orquiflora, na Bélgica, gente. Maravilha. Tem, nossa, a quantidade de planta que ele tem aqui é maravilhoso. Vale a pena ver, visitar o site, dar uma olhadinha lá, gente. Vale a pena. Gente, olha só, mais um sapatinho. A coisa mais linda, gente. Esse eu vou ver se ele tem para vender desse também, que ele é lindo, né? Gente, eu tô dando pausa, continuo, dou pausa e continuo, porque tem que andar muito aqui para chegar em cada flor, cada planta que tem flor, tá bom? Espero que vocês gostem do vídeo, que vocês deixem o like de vocês e compartilhem, gente, com quem gosta de ver essas coisas maravilhosas. E não esqueça de se inscrever no canal, tá bom? Aqui tem mais um sapatinho maravilhoso. Olha só, vou tentar focar ele bem pertinho, deixa eu ver. Ai, gente, não, não dá para focar muito bem. Mas eu sou apaixonada por sapatinho. Sapatinho e angulô, angulocaça, licaça são as minhas paixões. Gente, olha o que eu achei aqui. Angulocaça, gente. Mais uma angulocaça maravilhosa. Ela balança lá o meio dela, tá vendo? Maravilhosa. Essa daqui eu não sei. Normalmente, essa é uma angulocaça surpris. O número dela aqui é o número da mesma que eu comprei. Só que a minha tá abrindo a flor e ela não é uma angulocaça surprise. É a minha vai ser Anguloa cliftoni, porque ela está abrindo a flor e é outra coisa. Eu comprei o mesmo número, né? Porém, não é angulocaça surprise. Essa sim é a angulocaça surprise, gente. Maravilhosa, não? Gente, olha, encontrei aqui uma encíclia. Eu não sei a qual que é essa encíclia. Se vocês souber, me fala aí, né, nos vídeos. Faça o comentário de vocês, diga para mim o que que ela é. Eu não sei se é encíclia roséia, não sei. Aqui ela não tem nome, ela tá bem grande, ó, com novos bulbos e uma única haste floral. Mas tá linda, né? Maravilhosa. Oi, gente, de novo, né? O Pafio Pedro do outro lado. Eu vou virar a câmera, né? E nós vamos continuar. E eu vou mostrar para vocês o tamanho que é aqui, né? Que é muito grande. Eu passei aqui por todo lugar, por isso que eu tive que fazer pausa o tempo todo para poder encontrar flores, né? E mostrar tudo que estava em flor. Por enquanto, foi tudo que eu achei em flor. Gente, o pouco que eu achei foi maravilhoso. Valeu a pena, gente. Olha só a quantidade de planta, gente. Olha o tamanho, né, dos corredores, o tanto de plantas, certo? Tudo isso aqui tem desse tamanho de coisa. Tem planta demais, gente. Tá precisando um pouquinho de cuidado, né? Mas parece que ele trabalha sozinho, só ele e a mulher. Então, né? É muita coisa para eles dois. Olha só. É isso tudo, gente. Se vocês gostaram do vídeo, gente, deixa o like de vocês, compartilha com amigos de vocês, né? Dá uma olhadinha lá no link deles, né, no site. Tem muita coisa maravilhosa para vender. Tem muita coisa mesmo. Nossa, existe um número enorme de plantas aqui, gente. E se inscreva no canal, vocês vão poder ver muita coisa maravilhosa.
As plantas são maravilhosas, são grandes, tem muita coisa bonita para ver, tá bom? Vou virar a câmera e eu vou dizer um tchau para todos vocês, né? Pois é, gente, estamos aí, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês deixem o joinha de vocês, compartilhem com os amigos de vocês. E não esqueça de se inscrever no canal, gente. Estarei aguardando, tá? Faça comentário o que vocês viram aí, que vocês conheçam o nome. Fala pra mim o que é, porque eu não conheço. E aqui só tem números, não tem nome. São poucas as que eu conheço. Muito obrigada por ter me acompanhado até aqui. E um ótimo domingo abençoado para todo mundo. Até lá!